Música e arte. Apoio Convicção, o ponto de encontro dos músicos. Estamos começando mais um programa Música e Arte pela TV Itajubá. Aquela TV que vocês sabem que pega no seu celular. Pelo oferecimento da Convicção, que é o ponto de encontro dos músicos. Convicção, que está sempre com sorteio. Sempre trazendo uma promoção, um sorteio para vocês, galera. Então se liguem no sorteio da vez. Sorteio do Dia dos Pais. O que vocês têm que fazer? Curtir o post. Tá? É só entrar lá no Facebook, na página da Convicção, curte o post, curte a página da Convicção, marque 3 amigos lá, compartilhe em modo público, não esqueça que tem que ser em modo público, hein? E o sorteio, e aí já está participando. E o sorteio acontece no Dia dos Pais mesmo. Não me disseram o que vai ser... É uma furadeira. Quer mais cara de pai? Não é? Então, se você quer dar aquela furadeira para o seu pai, tá aí. Ou pai, ou tio, para quem for pai aí na sua família, presentear um amigo que você gosta, tá aí a Convicção te dando mais esse presente mais uma vez. Bom, como vocês sabem, eu sou Drica Costa, estou hoje aqui fazendo o programa com... esse programa Música e Arte no lugar do Marco Aurélio, né? Mas logo ele está de volta aí. Hoje nós estamos aqui, eu estou tendo o prazer de receber a cantora e compositora também? É. Cantora e compositora Sandra Grego. Tudo bem, Sandra? Isso. Tudo bem, Drica. Tudo jóia. Prazer estar aqui. Obrigada. Ótimo. Prazer é nosso. A gente vai conhecer um pouquinho da sua vida, da vida um pouquinho dos músicos, que a gente já conhece essas carinhas aqui pra gente. Então, a gente vai conhecer um pouquinho, entrar um pouquinho na sua intimidade musical, ok? Ok. Vamos lá. Vamos viajar um pouquinho de música, que música é bom demais, né? Isso aí. Sandra, fale pra mim. Você já tem uma estrada aí na música, né? Já tem 30, são 30 anos de carreira? Na verdade, eu morei 30 anos no Rio e lá eu construí muita coisa, pude fazer um CD legal que vocês podem ouvir nas plataformas digitais, no YouTube. Fiz muita parceria com amigos, como compositora, como cantando no trabalho dos meus amigos, enfim... Tá tudo lá, registrado no Google. Mas você é de Maria da Fé. Sou de Maria da Fé. Nativa daquela terrinha fria, gostosa, que a gente eu gosta gosto caramba. De extremidades, né? Isso é verdade. Ou é muito ou é nada. E vim aí de Maria da Fé direto para o Rio de Janeiro, onde você fez essa carreira que a gente vai esmiuçar um pouquinho também, no Rio de Janeiro. Isso. Então, você saiu daqui... Em Maria da Fé, você já era... compositora e cantora. Já comecei a estudar música, né? Estudei no conservatório lá de Pouso Alegre, estudei música aqui em Itajubá com vários professores, cheguei a tocar por aqui, mas logo eu já parti para lá e comecei a minha carreira praticamente começou a se solidificar lá mesmo. Entendi. E aí, chegando lá, já rolou um convite? Como é que foi? Conta um pouquinho pra gente. Eu comecei tocando nos bares, né? Toquei em Botafogo, um bar muito legal. E lá eu conheci muita gente. E vai conhecendo, conhecendo e... Fazendo os contatos. Aí pintou o CD, que é um CD muito legal. Foi o primeiro CD que você gravou, né? Eu tive um antes, mas um demo, né? Eu Sim. Nem falo porque... Esse aí é tão bom que deixa o resto do lado. Mas foi um ensaio, né? Foi, rolou, foi, foi. Sim. E aí veio a gravação do CD. Uhum. Você teve parcerias nessa gravação de quem? Vamos contar um pouquinho quem foi essas Olha, parceiros? Sim, eu participava de um evento chamado Canja Carioca, que foi um evento, era um evento muito legal lá no Rio. E eu pude ter a oportunidade de conhecer o Marco Jabu, que é praticamente o compositor de 7 canções. Eu componho também, mas eu digo que eu sempre prefiro cantar a música dele, porque ele é genial. E quando a gente encontra aquela pessoa que parece que lê a gente, não é? Que escreve o que a gente quer cantar, já tinha é bom demais. Lido tudo, já tinha escrito tudo e estava fazendo mais. Era uma beleza. Que delícia. E tive a oportunidade de conhecer o Henrique Domingues, que foi o produtor, tocou vários instrumentos, nós trabalhamos juntos no CD. O Tony Boca, que foi um super guitarrista também.
Enfim, músicos maravilhosos que todo mundo se uniu e nós fizemos o Será Que Eu Falo Grego? Que é o nome do CD. É. Será que eu falo grego? Isso foi independente. Depois a gente conseguiu um selo, né, o Balaio, e tivemos a oportunidade de gravar o Solar. E Eu Só Tenho um Caminho, que foi depois já com a banda que eu tinha montado, que era uma galera nova, Sandra Gregos Troianos. Nós tocamos muito tempo no Rio, fizemos essas duas canções, e daí pintou o Solar, que é outro trabalho. Então, profissionalmente, você soma aí 3 CDs gravados, é isso? É, mais ou menos, mas Legal. Então, gente, se a gente for cantar hoje tudo que é seu, hoje nós vamos ter balada aqui hoje desse no Música e Arte, hein? A gente teve dificuldade de escolher. Vamos escolher 3 músicas. Meu Deus do céu. Ah, mas nós vamos passar um pouquinho, já que tem bastante. Eu nem vou, não vou nem pedir aqui. O Matheus que escolheu, conseguiu escolher 3. Conseguiu. Legal. Então, aí lá no Rio, então, gravou os CDs. Ah, e teve também, para quem não sabe, teve também uma trilha, uma das músicas do seu CD foi uma trilha sonora de uma série da Globo. Isso, nós participamos em 4 episódios, né, da Vida Alheia. Foram 4 músicas diferentes, nós entramos na trilha sonora. Foi em 2010. Que foi bacana. Qual que era o nome da... Emocionante. A Vida Alheia. A Vida Alheia. Nome da série. Isso. Ela foi emocionante ver a Marília Pêra ao fundo da minha canção. Ai, meu Deus do céu! Foi com uma... Eu não conheço essa série, mas a abertura é com a Marília, da Marília Pêra? Não, a abertura tinha uma outra música, mas a nossa canção fez parte dos episódios, né? Os episódios eram com a Marília Pêra? É, também. Ai, meu Deus do céu. E que ponta atriz, hein? Eu lembro disso. Eu acho que tem isso tudo, tem no YouTube, que eu acho que eles não tiram essas coisas. Deve não, estar lá. Nós vamos fuçar lá depois. Depois dessa, a gente vai ter que fuçar. Foi o dia que eu recebi mais telefonemas em assim, toda a minha vida. Né? Agora, pessoal, você tá tocando na Globo? Eu falei assim, pois é. Então, né, cara? Então, eu queria falar, não, mas né, já que você viu, então é isso. E essa música é de qual CD? Era do Solar e o Solar. Será Que Eu Falo Grego? É basicamente o mesmo trabalho, só que um é com selo. E nós acrescentamos 2 canções, que é Solar, que é uma canção de Milton Nascimento e Fernando Brandt, que foi gravado pela Gal Costa. Nós fizemos uma releitura. E Eu Só Tenho um Caminho, é de Getúlio Cortes. Nós fizemos o Roberto Carlos, que tinha gravado. Gente, que chiqueza! Releitura. Que chiqueza! Então tem parcerias musicais também aí de peso, assim, de reconhecimento nacional e internacional. Né? Kiko, que bacana. Aí lá no Rio, então, teve esse furdunço gostoso musicalmente falando. Eu compus com muitos amigos, participei de CDs dos amigos, fiz gravações, enfim, tem bastante material lá no Google. Lá. Certo. E aí, vamos ouvir uma musiquinha? Antes, eu vou fuçar mais um pouquinho, mas eu estou ansiosa e tenho certeza que a galerinha de casa aí também, ligada na TV Itajubá, também está. Vamos ver o que o Matheus escolheu, então, para começar? Matheus escolheu. Essa canção foi escolhida por unanimidade. Todos escolhemos. Não, é vamos? Chove, de Marco Jabu, nosso mestre genial. Absurdo em cada pingo d'água, chove um estilhaço em cada gota amarga, chove sobre o crânio, chove sobre a cor azul do mar, move-se uma pedra, um inseto, um céu, move-se uma planta, uma ideia, um véu. Algo se quebrou, não sei mais o que se quebrará. Faço uma oração aos deuses momentâneos. Perdi a noção de quando e onde estamos.
algo se perdeu e os achados não são meus. Pra quem quer voar, as pétalas e as plumas são de chumbo. E eu não vejo nada, nada no horizonte do possível. Talvez ali no impossível não precise dizer adeus. Não precise dizer. Chove um pingo da... Que coisa boa, gente! Que gostoso! Sandra, que voz gostosa, que embala, legal, gente, Drica. Que vai embora. Obrigada. O som que vai crescendo, tem uma crescente, né? Assim começa mais calminho, depois ganha uma levada mais... Nossa, que coisa boa! Bela que canção. Coisa boa! Inclusive, eu acho que a apresentadora vai ganhar um CD depois, eu acho. Parece que eu ouvi um negócio aqui. A cantora esqueceu, mas eu deixei na loja. Não, não liga pra mim, gente. Eu saí afogada demais da conta. Não, mas é que tudo é tão virtual hoje que a gente esquece de levar até as mãos. A gente só se leva e é isso aí, né? Que foi que você fez. Hoje inclusive, a gente não trouxe nem instrumento, né? Eu falei assim, pô, não, lá na loja vamos escolher. Só o dinheiro que trouxe. Tá certo, mas daí vocês estão no lugar certo, né? Vocês podem só vir com o talento de vocês, já é. Né? Isso aí. Que delícia. Essa composição, então, é do Jabur? É Marco Jabu. Marco Jabu. Que coisa boa. E na sua voz, eu entendi por que você amou ele. Ah. Casou, gente, não foi só demais, ele, meu Deus. Todo mundo que conhece. Eu tô amando, sem conhecer, pra você ter uma ideia, então, ó. Coisa boa. Essa música é. Esqueço o nome. Perdão. Chove. Chove. Coisa linda, gente. Adorei. Obrigada. Perfeição, viu? E nesse Rio, então, o que, que mais que aconteceu lá de bom antes de você pegar a viola, botar na sacola e vir pra Minas Gerais de novo? Ah, então, a história do Rio já praticamente foi isso aí, as coisas mais relevantes que aconteceram, né? E depois aí tem 3 meses que eu estou aqui de volta
E no início do ano eu cheguei aqui, aí rolou um negócio do Festival Místico em Maria da Fé, não sei o quê, e eu conheci essa galera maravilhosa. Ah, a gente Matheus Leite, falar. Pedro Torres, Diego Guedes, aí a gente já se encontrou e já foi uma felicidade, não, nós ficamos muito felizes de nos conhecermos e começamos já a fazer uma brincadeira. Então, tá foi um alinhamento ótimo, porque vocês se... Luva, mão e luva? Mão e então, luva. Nós no início do ano a gente tocou no Festival Místico, né? É, depois a gente participou do Festival do Azeite, Maria da Fé. Sim, eu e Pedro fizemos o Festival conhece. De Inverno e depois fizemos Cultura de Rua. E nós temos também tocado no Barzinho aqui em Itajubá, que é um espaço maravilhoso, né? Alternativo, está sempre de portas abertas para o músico. Trabalho de músicas inéditas, é muito legal. Exatamente, autorais e tudo mais. Maria da Fé também estamos tocando nos barzinhos lá, né? Eu e o Pedro. Enfim, está no segmento, né? Que delícia. Então, a sua ideia, tá? Chegando no Rio de Janeiro, a sua ideia é o quê aqui? Ah, retomar esse trabalho, começar a tocar por aí e depois vamos ver o que vai acontecendo, né? A gente. Então pensou na música e depois assim, bom, preciso de pessoas, alguns músicos na comigo. Na verdade, eu nem pensei em nada, felizmente as coisas foram acontecendo, anteciparam a mim. Eu tive a felicidade de conhecer essa galera e vamos tocar. Bom, estamos tocando, é isso aí. Nada mais que isso. É, isso aí. Eu apresentei esse trabalho, felizmente todo mundo curtiu, porque realmente o Marco Jabu é demais. Eu componho eu também, tá, gente? Ano. Eu componho, mas é. Não adianta. Quando fala dele, então, para você. Que delícia. Aí, então, vocês fizeram um trabalho chegando aqui. Você encontrou essa galera gostosa que a gente já conhece também aqui. É. A gente já conhece todo mundo, mas daqui a pouco a gente vai apresentar, porque tem que apresentar a banda inteira, claro, né? Claro. E aí, vocês já fizeram o Festival do Azeite, Festival Místico. Místico. Fizemos Festival do Azeite, Festival de Inverno. E Cultura de Rua foi o último evento que a gente fez, que inclusive é o Pedro que faz trabalho. Fala um pouco aí do Cultura, Pedrão. Ai, que bacana! Fala assim... deixa eu ajudar aqui. Pronto. Aí, pronto. Foi. Na verdade, o Cultura foi um projeto sociocultural que tem na Maria da Fé, que eu organizo junto com os amigos. E aproveitando da presença da Sandra, nada mais justo do que juntar ela lá junto com todo mundo e fazer um som bacana lá. E o resultado foi sensacional, foi muito bom. Né, os trancos e barrancos lá no dia, mas eu gostei. Queimou tudo, né, rapaz? Troço doido, cara. Queimou. Não, mas um pepino dá mesmo. Não, se não der... Não vou falar disso, não, que passou. Bate na madeira, ó. Peraí, vamos bater. Tá isolado. Mas é isso, pra gente foi muito bom quando veio a Sandra. E foi tipo, bem amor à primeira vista, assim mesmo. Os estilos casaram com todo mundo. E tudo foi acontecendo. De repente, foi fluindo. Realmente, não tem o que falar das canções e do CD dela, que é sensacional. Então, quando veio o convite de, ei, vamos fazer? Na verdade, o convite se surgiu, né, do nada. Assim, de repente, a gente já estava fazendo. E tá sendo assim. O Zé Maurício me chamou para fazer o Festival do Azeite. Eu fiquei, meu Deus, e agora? Aí trouxe o guitarrista da banda do Rio, né? Porque não dava tempo do Diego, coitadinho, pegar os troços tudo assim. Dar uma pausa. É que pegou mesmo, mas aí eu chamei o Rafa, né? Que, é o, que já que, conhecia que, as canções. Já conhecia, e Matheus e Pedro. Uhum. Só falta eu ser Jesus aqui. A gente já tem um Jesus ali, que é a câmera, ó. Que é o Nossa. Câmera. Certo? Então, a gente Jesus tem tá esse ali, Jesus. Ó. Mas você pode ser Maria, de repente. Alguma coisa parecida. Maria da Fé. Eu tô. Ai, que lindo! Já é Maria da Fé. Bom, gente, vamos aproveitar, então, já que a gente começou a falar dos músicos, vamos apresentar, então, os músicos. Amor, fala de novo seu nome, você tem uma banda? Eu sou Pedro fora. Torres, na verdade, eu tenho vários amigos músicos, e disso daí vários projetos surgem, são projetos às vezes meteóricos, às vezes duradouros. Enfim, a gente está sempre aí praticando, exercendo o papel de músico. Com muita alegria, né? Simpatia, humildade. Vou passar para esse cara aqui, ó.
Musicando, tá sempre por aí musicando, né? Eu sou o Diego Guedes e comecei a voltar a tocar em janeiro, né? Nessa ocasião aí. Em janeirão. Você não toca com a Tânia também? Toco, eu já vi, parece. Ela que apresentou, a Tânia tava junto. Tânia uniu também, aí todo mundo. Eu ia falar isso. Esqueci, Tânia. Tânia Machado aí, que já também todo mundo conhece, já tem um trabalhão aí, né, na cidade. Bem conhecida aí. Isso. A Tânia também, pra fazer banda também, ela gosta, né, de juntar o povo. De junto o povo. A gente encontrou, né, a voltando e tal. A Sandra voltando e eu começando também, deu tudo certo. Foi uma na hora certa. Astronômica, né? Foi... Ei, gente, eu acho que quantas para coisas tem que acontecer. Para a Raiz Maluca. Que é a segunda música. Que é uma das músicas, né? Eu ouvi essa aqui. Para a Raiz Maluca. A gente vai entender, né, a música. A gente vai entender. A Sandra, junto ela. Com o dela, os malucos. Eu não sei porquê. Quando ela chega. Quando ela chega, os malucos começam... É imã de é maluco. Imã. Junta todo mundo. Junta todo mundo. Deixa eu passar por... Aqui. Isso. Por onde que ia? Já fez o caminho aí. Matheus tá esperto aqui na parada. Meu nome é Matheus Leite, né? O Jimmy. Bom, Itajubá, que a gente já vê o povo passando aqui. Meu nome é Matheus Leite, sou baixista já há 18 anos, mais ou menos. Eu tenho bastante projetos musicais como Predo aqui. Eu toco no Belchior da Esquina, junto com o Pedro. E aí, Jimmy? Vai falando com a galera. Eu toco no Trem Sem Freio, com o Diego, a Tânia, né? Tem outro projeto bem interessante, está surgindo também, chama Barulho de Fafá. Está começando agora. Esse é novo, né? Mais de música brasileira, assim, está bem interessante. E também estou aí nos estudos, acabei de terminar meu mestrado em viola caipira na Unifei, em Itajubá. Então, para mim foi uma coisa muito feliz que eu consegui fazer aqui na nossa terra, né? Sou itajubense. E agora esse projeto com a Sandra, que está deixando a gente muito feliz, porque as músicas autorais dela, o disco dela é bem incrível, então a gente está tentando fazer um show que honre esse disco, honre o trabalho dela, esses 30 e poucos anos de carreira aí. Então, a gente está tentando resgatar a música autoral aí, do sul de Minas, da Mantiqueira aí. E a Sandra faz muito bem isso e a gente tem muito orgulho de estar tocando com ela. Obrigada. Já agradecemos já poder defender as músicas da Sandra. Cada vez que vocês tocam junto, eu acho que vocês se agradecem, né? Todas delícia, as vezes, né? Não adianta. Mas aí a gente descobriu por que o Matheus veio de óculos. É muita banda, é mestrado, é não sei o que mais, a pessoa não deve dormir. Eu acredito que não sobra tempo para dormir. Não, tô dormindo bastante. Tá dormindo, meu bem? Depois que terminou o mestrado, eu tô bem mais tranquilo. Você sentiu vida agora, né? Deu até para começar aí uma banda nova, uma ideia. Nossa, não várias. É? Depois do mestrado? Depois que acabou o mestrado? Quem quiser me chamava banda. Show de bola. Tô dormindo bem. Pode chamar que tá. Que ainda dá tempo. Tô lendo muito livro, assistindo muito documentário. Pode chamar. Pode chamar. Ótimo, gente. Bom, então a gente já conhece a banda. Conhecemos uma música que já ficamos apaixonados. Eu tô falando plural porque eu acho que não é possível que só eu tenha ficado, gente. Não foi. Essa é uma canção muito querida do CD. Muita gente comenta dessa música. Em especial, eu acho que foi um CD muito feliz, com muitas canções interessantes que eu tenho dificuldade de dizer qual... Eu tenho a minha predileta que eu não vou tocar hoje, mas tudo bem. Chama-se Nenhuma Parte, que é do Marco Jabu também. Okay. Mas essa música, Chove, eu percebo que muita gente me fala dela, sabe? É uma canção que cativa o coração das pessoas. Eu tenho essa percepção. Cativou o meu, gente. Eu fui cativada, você viu? Eu até já pedi um CD na primeira música, eu já falei, me dá um CD. Você viu que coisa? Não precisou nada mais, fiquei facinho aqui. Vamos, faz facinho assim, Jansim.
Faz facinho de Ancim. Você teve falar em Ancim, você teve problema com o mineirês no Rio? Ah, não, eu tenho dois sotaques, eu tenho a tecla SAP. Quando eu falo com o povo de lá, entendi. Às vezes eu fico aqui, eu dou uma escorregada no quiabo, falo carioca, quando eu estou lá, falo mineiro. E eu percebo que o povo não entende. Sabe o que acontece? Quando eu falo com o povo do Rio, começo a falar com o sotaque daqui, o povo fala, hein? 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 É. Aí eu falo, ah, meu Deus, a tecla. Peraí, gente. Aí aqui é a mesma coisa também. Aqui não faz nem sentido, né? Afinal, eu sou mineira, se eu chegar falando cordinha aqui, já pensou? E que aí, grande? Né? Como é que você vai explicar isso na sua casa? Vai ter... Eu perguntei, porque eu morei um tempo, alguns meses no Rio, eu sou atriz, e aí fui fazer um curso no Rio e levei meu filhote, que algumas pessoas conhecem, Matheus conhece. E aí levei... Aí na escola, teve uma menina que na hora que ele começou a falar, ela fez assim, ó... Ela não respondia, ela entortou a cabeça e ficou olhando ele falar. Não prestou atenção em nada. Não prestou atenção numa vírgula, e ele esperando a resposta e não vinha. Por isso que eu perguntei, como é que você fez com esse mineirês, né? Mas o mineirês é bom. Quando eu cheguei lá, era complicado. Era aí complicado, era uma entrevista, imagina. Onde que você é do sul, não sei do que. Eu falei assim, ai meu Deus, vou falar carioca. Deixa eu falar carioca. Para poder o povo me entender e parar com essa entrevista inteira. Aí foi, quando o vento tinha... Eu falava com o povo daqui, aí chegava falando com sotaque. Mas, enfim, eu tenho os dois sotaques. Dominados. Entendeu? E entendeu? Tecla SAP. O negócio essa é a tecla SAP. Essa é a atriz. Bom, a gente vai pro comercial daqui a pouco. Rola mais uma música antes do comercial? Vamos ouvir. Eu quero ouvir música. Vamos de música? A gente vai para uma música e depois pros comerciais. Então, vamos mandar Para Raio de Maluco, de Marco Jabu, que tá no CD Sopa Carioca, Sopa RJ número 5. Fechou. Bora lá. Peraí, deixa eu tirar esse violão, que agora eu não vou cantar. Você não vai precisar dele, né? Sandra Grego, na TV Itajubá, a TV que pega no seu celular. Tava mirando a paisagem do morro Cara de Cão, comendo pão de açúcar que o diabo amassou com a mão, olhando a cidade de cima, pensando em quem tava por baixo, no meu camarada que deve e quem deve tem que ter cuidado. Mas ela chegou pro meu lado, senti que ela engordou ultimamente, e briga comigo e com o espelho e diz na cara que o espelho é que mente. Para raio de maluco, para bólica da noia, para médico do mundo eu não sou, para cruz eu vou embora. Para raio de maluco, para bólica da noia, eu vou me embora.
Música e arte. Apoio Convixon, o ponto de encontro dos músicos. Convixon, a maior variedade em instrumentos musicais e equipamentos para sonorização. Com as melhores marcas, os melhores preços, profissionais qualificados para atender sua necessidade. Grande variedade em acessórios. A Convixon executa projetos e instalações de som ambiente e sonorização de pequeno e médio porte para escolas, igrejas, supermercados, auditórios e muitos outros. Faça um orçamento e confira Convixon, o ponto de encontro dos músicos. Major Belo Lisboa, 313 Centro, Itajubá. Fone 3621-3333. Convixon. De volta aí com a TV Itajubá, a TV que pega no seu celular, com esse povo gostoso aqui, depois dessa paranoia de maluco. Para raio. Para raio de maluco. Tá vendo? Agora foi. Já ficou até maluco, esse celular já tô... ficou. Eu já tô pronta pra entrar na banda, então, agora. É, já... Aqui, já tem um calor aqui, eu posso? Como é que é a história? Raio de maluco. Gente, que coisa boa. Essa já é malemolência, né? Essa já é pra levantar e... cantar, curtir. Cantar. Que coisa boa. E falando nisso, o CD, as suas músicas têm... É MPB. O estilo é o quê? Chamo de uma MPB pop, MPB com tendências... pop. De rock and roll e de blues, né? Que é o que eu acho que é o mais marcante que tem no CD. Mas sim, a MPB tá lá, né? Sem dúvida. Foi minha escola. Poxa, eu cresci ouvindo Milton Nascimento, ouvindo Elis Regina. Ah, sim. Essa galera aí. Boa beça. Boa beça. E hoje em dia é difícil. Eu também cresci assim, né? Com tios, indo pra casa de tio. A gente ouve um pouquinho ali, um pouquinho aqui. E a gente vai formando nosso gosto musical, né? E eu faço a mesma coisa com meu filho. Às vezes ele se sente até um ETzinho, coitado. Que é difícil. Eu vou conversar com ele, ele vai ouvir. Ele vai falar de Milton. Ele toca trompete, gente. Ele tá fazendo trompete. Você tá entendendo o orgulho da mãe? Com 9 anos. Parabéns. Então tá belezinho. Então ele fica meio assim, a galera fica meio assim nele, né? Porque hoje em dia, a criançada que tá chegando aí não tá ouvindo outro tipo aí de som, né? Então... Eu prefiro nem falar nisso. Então, pois é, né? Pois é. Nem vamos. Nem vamos continuar aqui na nossa linha, que tá bom demais. É isso aí. Tá bom. Mas é bom demais, viu, gente? Parabéns, Sandra. Tá me devendo, continua devendo o CD. Não, eu vou buscar deixar Maria aí, da Fé. Sério, eu vou deixar aí. Na Papo de Carioca, não. Não? Eu não preciso ir Maria da Fé lá cobrar, porque mineiro gosta de bater na porta dos outros. Quando eu vier aqui das barras, pode falar aí com o Davi, tá prometido. Beleza. O Van Black não é seu CD, não, viu? Deixa endereçado, que o Van Black já chegou ali, já falou assim, CD da Sandra, como é que é? Mas, de qualquer maneira, tá para ouvir lá em todas as plataformas digitais, no YouTube, é só chegar lá. Aí. Vai ter a Sandra Grego Solar. Isso aí. Onde a gente consegue ouvir? YouTube. YouTube, Spotify, Deezer, Apple. Tô Nossa, dando pinta. É um leque. É um leque. Fala onde é que você quer ouvir, que tem, entendeu? O negócio quando é bom é assim, onde você quer. Bom demais, gente. Aí eu quero conhecer mais uma. Era pra tocar menos música, não sei se eu vou tomar pito. Eu acho que não. Eu acho que não, eu acho que a galera aqui tá gostando, olha lá, carinha. Então eu não vou tomar pito. Vamos ouvir mais uma? Então, a gente vai tocar aqui uma canção. Foi uma releitura que eu fiz há muito tempo. Cheguei e apresentei pra galera. Que é uma canção belíssima, de Jardes Macalé e o Ali Salomão. E eu tive a felicidade de escutar a Gal Costa cantando isso. Eita. E falei, sim, eu quero cantar isso também. E é isso aí. Vamos lá, então? Não choro, meu segredo é que sou um rapaz esforçado. Fico parado, calado, quieto. Não corro, não choro, não converso. Massacro meu medo. Ma
mascaro minha dor, já sei sofrer. Não preciso de gente que me oriente. Se você me pergunta como vai, respondo sempre igual: tudo legal. Mas quando você vai embora, morro meu rosto no espelho, minha alma chora. Vejo o Rio de Janeiro. Ligar o microfone. Eu não tô bem, gente. Eu não tô bem com essa banda. Eu não tô legal. Eu tô legal demais. Não tô entendendo. Não tô entendendo. Meu Deus. Aí falou do blues. Agora ele apareceu com vontade. Ah, é a especialidade da casa. Que vem. Ai, eu percebi. E é mesmo. Eu quero dois pratos desses. Dois pratos em dose dupla. Por favor.
Que coisa boa, gente. Obrigada, música querida. Boa, som gostoso, vocês se conversam. Que coisa linda. E essa voz conduzindo tudo isso, esse vibrato. O que, que é isso, gente? Coisa obrigado, lindo, querido. Lindo obrigado, demais. Obrigado. Nossa. Lindo, vocês nunca mais vão se separar, é isso, né? É isso, né, gente? É isso que vocês querem falar pra gente. Nossa, foi um super alinhamento dos planetas vocês terem se encontrado. Foi mesmo. Foi. Foi. Eu conhecia, eu acho que todo mundo, acho que você não conhecia, musicalmente falando. Eu errei? Pode falar a verdade. Não, é raro de ver mesmo. Né? Tá. Gravando. Sim, então. Conhecia em outras bandas. Algumas pessoas, o Matheus conheço em algumas bandas. Acho que a que eu mais conheço foi no Belchior, que a gente até já fez uma gravação, né? Ah, é? Não, sabia que eu tinha errado. Eu sempre dou uma varada na água. O povo já está acostumado comigo, porque eu sempre... O pessoal foi perguntando assim, é isso mesmo? Acho que ele é cavaleiro, ele não queria falar, não. Né? Mas não faz isso com a moça, coitado. Ele é uma gentileza. É uma gentileza. É casado, moço? Show, gente, que delícia. Eu peço até o desculpa de uma falha nossa aqui da música que passou o Leandro do barzinho aqui enquanto a gente estava tocando. Que ali lindo. Ele veio antes, né? O barzinho é um lugar maravilhoso passou... que abriu os braços aí pra gente e a gente tem feito algumas apresentações lá, tem sido muito legal. A que última lindo. Foi semana, foi quinta-feira passada, né? Foi muito joia. Que show! Por falar, a gente já vai falar o que vocês vão fazer, que a gente quer saber onde é que a gente encontra esse povo. Mas a gente vai querer saber, né? O mapa, deu um mapa de onde a gente encontra. Mas aqui é gostoso realmente, porque a gente consegue ver todo mundo passando. O povo vai dando tchau, você não sabe se canta, se fala, se toca, se dá tchau, se dá atenção. Ela não pode dar tchau, nós não é. Não tem jeito. Passou quatro pessoas já. Passou. Só no intervalo. Não, e pra vocês que não viram, passou aqui. Aí uma moça loira voltou, não contente, ela voltou. Deu um tchau, fez assim, ah, show! Jenny Joplin. E foi embora. Que coisa boa, gente. Por falar, então, que vocês já estiveram no barzinho aí semana passada, o que, que vocês vão fazer daqui pra frente? Onde vocês já tocaram? Aqui em Itajubá? No barzinho, né? Que acho tem foi só sempre... no barzinho, né? Por hora foi, né? Não, em outros lugares. A gente vai tocar no Esquina, né? Dia 23. Ah, eu vou tocar sozinho, fazer voz de violão. Ô, gente, o Esquina também tá vindo sempre com, né? Mas assim, a gente legais, tá. A gente tá, eu tenho meu Face, tá? Quem quiser me adicionar, chega lá, Sandra Grego. Eu sempre tô transmitindo lá as informações, né? Onde é que a gente tá tocando. Sim. Posso falar aqui o nosso contato? Você faz favor pra gente? Por favor, você então, diga. O meu telefone ainda é do Rio, tá, gente? 21. Meu WhatsApp. 21 98837 1197. Meu e-mail é sandra.grego@gmail.com. Estamos no Instagram e no Face e no YouTube. É isso aí, gente. Show de bola. Os meninos também tocam fora também daqui. Então, também, quem quiser, pode contratar vocês? Pode chamar? Pode contratar? Pode chamar para fazer estamos banda? Fácil, facinho. Agora. Estamos fácil, facinho. A gente passou o Insta nosso aí. O Insta, é o mais manda fácil. Aí. Manda. Tá aqui. A nossa está passando aqui embaixo na sua telinha. E passa mesmo, gente. Aqui passa. Passa? É chique demais. Vocês estão pensando? É. Vou fazer aqui, pode tentar. Então, quem quiser contratar, tá passando aqui embaixo na sua telinha, o Instagram, as redes sociais de todo mundo aí, da galera toda. Né? Amores, planos futuros, futurísticos. Ah, não é tão futuro assim, né? A gente já tem futuro aí... Futuro muito presente. temos 300 músicas do Jabu no pendrive para a gente escolher algumas. Eu também tenho composto algumas coisas com a... Estou com 3 músicas com a Norma Spagnuolo, que é uma compositora do Rio bem maneira. A gente tem... Tem 3 músicas legais. E vamos escolher aí, né? Eu também tô com umas músicas, mas já soube que o Matheus também tem umas músicas maneiras. Enfim, vamos ver o que a gente faz aí. Estamos nesse barco aí, né? A ideia, então, é continuar essa formação aqui, né? É só para saber. Como é que é? Nossas canoas paralelas remando ao infinito. Nossa Senhora, é muito profundo! Convicção também é o quê? Poesia.
Não, são todas canções do CD que a galera já conhece. Ah, eu tô fazendo várias brincadeiras aqui, você não tá entendendo gente, nada. Gente, aqui, vamos. Viu? Eu sabia que eu tinha que ter ganhado um CD. Aí ficar fazendo piadinha interna, eu não conheço, aí não dá. Aí eu tô na desvantagem. Então, vocês vão continuar juntos? Tem nome a banda? Ainda não, gente. Ainda não tem nome. Não. Vocês estão aceitando sugestões? Estamos, estamos. Às vezes ela toca sozinha, às vezes ela toca comigo, às vezes toca nós três, às vezes toca nós quatro, às vezes vem a Tânia, às vezes vem outro. Então é uma coisa que é uma miscelânea. É tudo muito recente, né? Ainda, a gente está se conhecendo ainda, né, cara? Estamos nem namorando, na só conhecendo. A Sandra tem um projeto no Rio, né? Que é a Sandra Grego e os Troianos, né, Sandra? Não é no Rio, em qualquer lugar que for chamado, né? O Troiano significa. É que tem que ter pelo menos o Rafael, que é o diretor musical, um guitarrista tão genial absurdo. Quanto o Jabu. E aí, que quando é ele está junto, somos trans, que nós fizemos, né, nós três, o Pedro, com o Rafael e o Matheus. Então, aí, quer dizer... aí chamamos troianos. Agora, aqui a gente tem que fazer um novo nome e eu pretendo... deixa rolar. O nome, assim... Já falei vários, mas ninguém gostou de nada ainda, mas tá rolando. Já mandou logo a verdade, né? Então vamos deixar rolar. Vamos daqui a pouco um nome filosófico. Agora vocês têm que pode sugerir, gente. Sugiram. Sugiram, por favor. Agora é o seguinte, sempre quando o músico junta, tem um negócio de tá bom o negócio, né? Junta, vamos fazer uma musiquinha, vamos escolher o nome, vamos fazer um negócio. Sempre tem uma bagunça boa. Então, quando vocês forem escolher o nome, vocês me chamem, porque eu sei que vai ter música boa, eu sei que vai ter coisa boa. Dia 12 de outubro, nós já temos data lá no barzinho, né? Então, a galera que curtiu, se quiser agendar aí, já chega lá, dia 12 de outubro, nós vamos estar lá no barzinho. As crianças que quiserem curtir o barzinho... Eu sou uma delas, eu sou uma dessas crianças, com certeza. Tá aí já feito o convite, que já tá marcado lá, né? Isso. Salvou a data aí, galera. 12 de outubro, a banda gostosa, que ainda não tem nome, que a gente também não tá querendo nem saber por enquanto, a gente só quer ouvir, né? A gente só tá querendo ouvir. Por enquanto, a gente entendeu. Que delícia, gente. Mais alguma interação? Eu queria divulgar um festival de Tajibense agora. Vamos lá. Dia 31, no Albatroz, vai ter o FUI, Festival Universitário Itajubense. Ele vai ser tipo um festival igual tinha no passado aí de concorrer. Vai ter vários. Vai ser é só de música autoral? Só músicas autorais. Inclusive eu fui classificado também. Opa. Meus amigos, o Fernando Amarante foi. Bacana. Barulho de Fafá também, que é outra banda, né, que eu faço parte, foi. Uhum. O Marco Fischwick, que toca a gente. Então, vários compositores, o Igor de Castro, vários compositores. Show. Que foram selecionados para fazer esse festival no Albatroz, dia 31 desse mês. E vai ser um festival super importante para Itajubá, porque está faltando festival universitário, assim. Então, eu queria já convidar todo mundo que dia 31, no Albatroz. Qual que é o horário? Você lembra o horário? Ainda não sei, mas pode procurar, acho que FUI no Instagram. Festival Universitário Itajubense. FUI, eu não sei ao certo qual é o Instagram, mas vai ser um... Tomara que tenha uma continuidade interessante esse festival. Assim. Tomara, porque às vezes, sabe o que acontece em Itajubá? Às vezes aqui, mulher, acontece o seguinte, tem uma ideia boa, demora para uma ideia vingar no vingar. Aí, quando ela vinga, você acha que vai ter uma continuidade, para, morre. Não é isso que acontece? Morre o negócio. Então, assim, eu espero muito que dê muito certo aí o festival, né? Que continue. A cada festival é uma batalha, né? É difícil manter... A gente que participou de vários festivais itajubenses sabe que a continuidade talvez seja o segredo da coisa. Né? Eu acho que é. Eu acho que é, né? Se a gente tem chance de fazer mais vezes, a gente tem chance de aprimorar cada vez mais. Então, não tem, né? E aqui na nossa região, vamos combinar que tem músico bom pra caramba. Então, assim, falta de material não vai ser. Aí, não, ó. Eu voltei. Dessa vez para ficar. Tem gente que vem como uma fênix, né? A fênix de Maria da Fé. Ah,
Fui pegar um sol lá no litoral e já voltei. Já tá pronta pra estar aqui. Vai ser congelado de novo. Que Maria da Fé é pra congelar, mas você chegou na época boa agora, acabando, né? Não, tá acabando, cheguei no começo. Ah, você pegou, né? Ah, você chegou janeiro, né? Janeiro aqui? Não, cheguei em março. Março. Cheguei e já tava... Já chegou, tava abrindo a partida do congelador. Mas tudo bem, tranquilo. Agora eu aguento qualquer tipo de clima. Vamos que vamos, né? Amores, eu sei que vocês... Eu queria mais de vocês, um pouco, né? Mas a gente vai ter aí nas coisas que vocês fizerem pela região, aqui na cidade. Principalmente então... no barzinho, no esquina, a gente sempre tá nesses dois lugares que apoiam muito a gente. Ô, gente, o barzinho a gente conhece, que já tá aí já há um tempão, né? Então o barzinho já é figurinha carimbada. O esquina também tá entrando aí também, porque é um bar novo, né? Com uma ideia super legal, tá sempre acolhendo os músicos da cidade. Então é bem legal. Fica onde, Matheus? Fica subindo ali a Câmara dos Vereadores ali. Você subindo pro Cruzeiro na hora que vira à direita ali, em frente ao Bela Vista. Subida do cemitério. É, naquela bifurcação, né? Naquela esquina. Bem mesmo. Na bifurcação. Bem. Eu acho que ali tinha, antigamente, era um bar, é o segundo gole. Antigueira! O último gole não é, que o último gole era em frentinha do cemitério. Lá era o último mesmo, era o derradeiro. O último depois era lá. Pro cemitério. Ali era o derradeiro, entendeu? Então, assim, parabéns aí também aos bares que recebem esse tipo de músico, né? Porque realmente precisa desse espaço aí para tá sempre emplacando música nova, coisas boas chegando, dando espaço para as coisas acontecerem. Olha que coisa gostosa. Eu não conhecia, eu tenho que dizer isso, que eu sou sincera. Não conhecia, mas a partir de hoje eu já sou... Agora só falta começar a entender as piadinhas. Assim que me derem o CD, eu prometo que eu vou devorar tudo. Ah, eu queria falar mais uma coisinha rapidinho. Eu queria agradecer aqui o Davi, o pessoal da Convicção, a TV Itajubá e a todo mundo envolvido aí na produção, a galera aqui que veio, né, convidei o pessoal para vir tocar, todo mundo veio amarradão, você, Drica, obrigada por tudo. Então é isso aí, gente. Fé em Deus e pé na tábua. Pé na tábua. Negócio é bom. Amores, vocês tinham planejado 3 músicas, mas aí a gente já pediu uma canja, e aí agora a gente vai ter que terminar com uma música, porque vai? Não vai ter como a gente não terminar com música aqui. Como que não vai dar música? Vamos fazer um caminho, então. Vocês acham? Eu dei uma palheta, não sei de como eu tenho. Enquanto vocês decidem aí que músicas vão tocar pra gente, a gente vai relembrando que é Convicção no Dia dos Pais, tá bom? A gente tem um sorteio super bacana pra vocês aí, que é só entrar na página da Convicção no Facebook, curtir o post, esse mesmo post aí que vocês vão encontrar do próprio sorteio, curte o post, curte a página, marque 3 amigos e compartilhe, você já está concorrendo a uma furadeira aí pro pai que você quiser prestigiar, tá bom? Presentear. Muito obrigado pela companhia de vocês. Convicção, assim sempre aqui, e Convicção é o ponto de encontro dos músicos e dos músicos bons, sabe, né? Viu, gente? A gente espera vocês no próximo Música e Arte, no oferecimento da Convicção e passando pela TV Itajubá, aquela TV que pega no seu celular. Eu sou Drica Costa, vou ficando aqui arrebatada, apaixonada, tá? Por essa banda, e vamos terminando aí com a banda... Com a música Eu Só Tenho Um Caminho, de Getúlio Kurtz. Vamos lá. Vai correr na mesma direção. Eu vou porque depressa em minha vida anoiteceu, escureceu demais. Eu não vi você.
gente tem que enfrentar, eu sei. O vento irá soprar, o chão vai se abrir. Se alguém me seguir, terá que sorrir. Verá que eu não minto, verá o que sinto. Não pretendo esperar você se lembrar do que eu disse, o que fiz e de tudo. Música e Arte. Apoio Convicção, o ponto de encontro dos músicos.